Podcast PVC, feito pra você. Estamos hoje falando com Marcelo Rosa da Silva, lá de Porto Alegre, natural, dos gaúchos mesmo. Esse é original, gaúcho original. Eu sou de Novo Hamburgo, mas eu não sei essa carne, não tomo chimarrão, então não sou gaúcho de verdade. A gente até brinca, né? Gaúcho de apartamento. Mas, ó, a grande história que eu quero trazer é... Eu vou até abrir aqui para trazer a informação, né? Que a gente é PVC, a gente traz tudo certinho, né, Yesh? 24 de agosto de 1997, domingo de tarde, lá no Estádio Olímpico. Minha primeira vez no estádio de futebol. Que azar do teu, hein? E olha aqui o que, que eu recebi em troca. Cinco muito! E hoje eu tô com ele aqui, ó, Marcelo, um dos autores dos gols. Um dos autores desses cinco muito. Então é um privilégio muito grande poder te conhecer, mesmo que seja assim, ó, online. Mas, pô, tá podendo falar contigo. É sensacional. E vamos falar logo desse dia que eu tô louco pra saber qual foi a sensação aí. Cara, foi maravilhosa, né? Porque o que acontece? Quando tu... A gente que é aqui do Sul, né? E tem aquela coisa do Grenal em si, né? Tu vivenciar aquilo ali. Eu vejo hoje em dia muitos jogadores participando do Clássico Grenal, mas que não são aqui do Sul. Então, às vezes parece que tanto faz ou tanto fez, se ganhou, se não ganhou. Não sente aquela atmosfera do Grenal. E, cara, aquele Grenal, assim, que quando eu era pequeno, assim, comecei a jogar, o meu avô me colocando para jogar, a gente tinha alguns sonhos, né? Então, alguns eu só não consegui realizar um. Mas de todos os outros eu consegui realizar, que era primeiro, né, me tornar um jogador profissional. Depois, obviamente, fazer um gol num clássico Grenal, né? Então, é o segundo, né? E ser campeão, né? Ser campeão, um título estadual, um título nacional e um título internacional. Então, eu conquistei tudo isso. E só faltou vestir a amarelinha, né? Na época que eu tava para ser convocado, eu sofri um acidente de carro. E aí eu acabei ficando fora. Então, por causa desse motivo, eu acabei não indo. Depois também, acabou já não tendo mais a oportunidade, né? E naquela época era bem concorrido as posições. Então, eu não tive essa oportunidade. Mas naquele clássico Grenal, cara, que Grenal antigamente, eu vejo hoje assim, ah, vai ter Grenal. E tu sente o Grenal praticamente no dia. E antigamente, não. Antigamente... Duas semanas antes já tá sentindo o Grenal. Na semana, então, do Grenal, pô, a cidade parava, né, na época, aquela coisa toda. Sim. E, cara, e desse clássico Grenal, até a gente tava brincando na despedida do Fabiano. Na despedida do Fabiano, eu tava mexendo com ele. Porque naquele Grenal, sinceramente, era pra ter sido o Grenal do Marcelo Rosa e não do Fabiano Cachaça. Por quê? Né? O Fabiano, obviamente, pô, era... Nossa referência, né, ele na época ali, só que eu entrei no segundo tempo naquele jogo e eu tive a oportunidade de fazer 3 gols. O Fabiano fez 2, né, que daí tornou o ícone do Grenal, só que o gol que o Fabiano fez, se não me engano se foi o segundo ou foi o primeiro dele, eu chutei errado na bola, que a gente fala que eu bati na orelha da bola, a bola voltou para ele e ele fez o gol. Que era um lance que, obviamente, depois eu pensando assim, como é que eu fiz aquilo ali? Eu podia fazer várias coisas, eu podia ter cortado o zagueiro que vinha na corrida, o campo estava molhado, e se eu batesse certo na bola, certamente faria o gol, porque eu estava de frente pro gol, então já teria sido o meu segundo gol. E teve um outro lance que eu saí, né, na cara do goleiro e dei uma cavadinha por cima e a bola pegou no poste e foi para fora. Então seria o meu terceiro. E aí teria sido o nome do clássico, tal, naquele ali, né? Mas pra mim já foi o máximo, porque, pô, eu tava na concentração pensando assim, ó, naquela época, em 97, nós tínhamos um time fantástico, né? Se fosse hoje em dia no pontos corridos, nós tínhamos sido campeão. Nós classificamos, né? Aquela coisa de classificar entre 8, classificamos em primeiro com uma margem de pontos muito boa. Então, a gente estava naquela coisa do embalo, né? Desde depois chegou no mata-mata, a gente acabou ficando fora. Mas o que aconteceu, assim, antes? A gente vinha, assim, sabia, pô,
era dia de jogo, a gente só olhava um pro outro assim, quanto é que vai ser? A gente só sabia que ia ganhar. Então o nosso time já tava com aquela confiança muito grande, sabe? Então dificilmente dava alguma coisa errada. E aí na concentração eu ficava pensando assim, nossa, se eu fizer o gol eu vou comemorar assim, assado, isso, aquilo, tal, não sei o quê. Chegou na hora, cara, eu não sabia nem o que eu ia fazer, para onde eu ia correr, o que, sabe? Então foi maravilhoso, cara, a sensação é espetacular. Caramba, cara. É. Eu tava revendo o lance aqui, verdade, tu chutou meio prensado, assim, a bola sobra pro Fabiano, sem ninguém na frente, ele faz o gol. E se tu olhar ali o lance, o zagueiro já vinha correndo, era fácil pra cortar o cara, eu podia fazer qualquer coisa, menos aquilo ali, né? Então era pra ser pra ele, não adianta, era pra ser pra ele. Até na despedida dele, assim, botou no telão, assim, lá no Beira-Rio, tal, na despedida dele. E aí ele começou a rir, eu falei, tu viu a assistência que eu dei pra ti, né? Tal, tu... Que nada, tu nunca ia passar a bola pra mim naquele momento. E eu tava lembrando aqui, tipo, 94 o Grêmio ganhou a Copa do Brasil, 95 Libertadores, 96 Brasileiro, 97 Copa do Brasil. Tipo, era uma década ali que tava meio azul as coisas. E aí os caras dentro de casa tomam cinco. Só que do atual campeão gaúcho, e do time que foi a sensação daquele brasileiro. Como tu disse, se fosse pontos corridos, não teria sido o Vasco campeão. E aí, como é que é dentro do vestiário ali? Ah, os caras estão ganhando tudo, mas hoje é o nosso dia. Tem isso dentro na preleção ali, na hora de aquecer pro jogo. Tem, e já começou desde o Grenal do Gauchão, né? Do Grenal do Gauchão, o primeiro jogo ainda era um ponto de interrogação, né? Então, o primeiro jogo que foi lá no Olímpico, a gente não estava com a mesma confiança. No jogo no Beira-Rio, a confiança foi totalmente diferente. E aí, como a gente ganhou com o gol do Fabiano, inclusive, né? De 1-0 ali naquele Grenal, a gente entrou para o brasileiro de uma forma totalmente diferente. E eu acho que a sequência, os primeiros jogos do brasileiro é que fez o time ganhar uma confiança muito grande que não tinha. Por exemplo, voltando um pouquinho lá para a parte do Gauchão, só para entender o que que foi aquele ano, porque nós viemos, como tu falou, viemos lá de 90. Por exemplo, eu subi em 95 profissional. Então, eu vim ali de 95, o Grêmio ganhando tudo, né? 96, o Grêmio ganhando tudo. Então, já vem com aquele 2 anos, assim, e fora que 94 também, tal, aquela coisa assim, mas principalmente quando ele teve aquele time lá, Paulo Nunes, Jardel, Carlos Miguel, time fantástico. Mas o que que acontece? Eles estavam ganhando tudo, só que chegava no Grenal, ficava muito parelho, e por detalhezinho a gente perdia. E aí parecia que nada estava dando certo. Então, nós chegamos muito pressionados naquele ano de 97. E aí chegou, não sei se você se tu lembra dessa parte de 97 no Gauchão, que teve um jogo contra o Veranópolis que foi o ponto-chave da situação, que a gente precisava ganhar no tempo normal e na prorrogação para ir para as finais do Gauchão, Que foi né? 2-1 lá em Veranópolis. Isso. E aí a gente precisava ganhar tanto no tempo normal quanto na prorrogação. Chegou no domingo, estava chovendo. Choveu sábado assim a noite inteira, tal. E aí, na época, o Záquia, que era o presidente, ele fechou o registro da drenagem do campo para ficar embaçado, porque na meteorologia, a segunda era sol. E para nós era melhor jogar num campo seco contra o time do interior do que jogar num campo molhado precisando de dois resultados. E aí ele fechou, tal, né, a parte da drenagem ali, justamente para o campo ficar alagado e não sair jogo. Caraca, Tanto que o nossa, jogo saiu na segunda-feira com o portão aberto, ingresso livre. Então o Beira-Rio estava assim, completamente lotado, em pleno uma segunda-feira à tarde. E ali que nós ganhamos a confiança para ir para o Grenal, né? E fomos bem no Grenal, ganhamos o Gauchão. E aí houve um outro fato, que aí foi aquele primeiro jogo do Brasileiro contra o Corinthians que o Christian fez 3 gols. Né? E aí deu aquela sequência que a gente começou aí, ganhar, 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 ganhar. E chegou no Grenal, né? Aí já foi, né? Aquela coisa assim, o Grenal, eu acho que se não tivesse tido as expulsões, não teria sido aquele resultado. O resultado seria diferente. Né? Como teve as expulsões, o jogo ficou mais aberto, né? Então era aquele Grenal que teve de tudo, né? Aquele Grenal raiz mesmo.
com brigas, expulsões, gols, aquela coisa de mexer com a torcida adversária, tal, tudo, aconteceu de tudo naquele Grenal, cara, foi maravilhoso, foi um espetáculo mesmo. É, muitos colorados, e eu tenho muito amigo colorado, eles brincam comigo, né, pô, tua primeira vez foi, né, no 5x2, cara, eu me sinto um privilegiado, porque poucos estavam lá dentro daquele estádio aquele dia, tipo, são seletas as pessoas que viram aquilo com os próprios olhos ali na frente, acontecendo mesmo. Então, eu sou um privilegiado de estar naquele dia e quero hoje, posso agora te parabenizar, né, por aquele dia, por aquela partida, por manterem, né, a cabeça, porque, como tu disse, o jogo estava muito estressante, então poderia ter virado uma briga generalizada, mas não. Os dois times ali foram até o final, jogaram o resultado que foi. E, cara, muito bom poder relembrar isso, esse dia realmente foi especial. E esse que tu falou do Veranópolis foi 5x0, né? Isso. O Inter ganhou de 5x0 do Veranópolis. E aí foi pra final com tudo. É, e naquele jogo eu fiz o primeiro gol de cabeça, foi o primeiro gol eu que fiz, e na prorrogação eu ainda errei um pênalti. Ainda aconteceu isso. Errar pênalti é complicado, né, cara? É, hoje, esses dias o Veiga errou, né? Depois de ele errou depois 24. De... E vou dizer uma coisa pra ti. É mesmo. Na minha opinião, ele só errou o gol porque a pressão da imprensa foi muito grande pra ele ter sido convocado e ele não foi convocado e aquilo ali já abalou ele no clube, entendeu? Na concentração Na concentração dele. Isso afeta muito, né, cara? Afeta muito porque ano de Copa do Mundo, a pressão enorme da imprensa em convocar ele, e acaba não sendo convocado, e aí tu vai no jogo, não erra pênalti e tal, e daqui a pouquinho uma das qualidades dele, pô, que eu também acho um pouco exagero, né, tipo, tu colocar uma convocação em cima, tu justificar uma pré-convocação em cima de um jogador que bate muito bem pênalti, não, tem que falar da qualidade dele em campo, do que ele faz, do que ele usa a parte tática, isso tudo e tal, mas enfim, aí daqui a pouquinho erra o pênalti, já, aí já começou toda uma situação que realmente acontece, porque tudo é concentração e confiança. É que nem como a gente estava falando aqui sobre a parte do Grenal, né? A partir do momento que a gente estava com aquela confiança no vestiário, cara, assim, a gente já sabia já que a gente ia ganhar, não tinha, sabe? Ah, quanto é que vai ser, como é que vai ser? É muito difícil, era muito difícil dar errado pela confiança que a gente estava. Era muito difícil dar errado alguma coisa. Então, o jogador que está muito confiante, tu vê assim, ó, por exemplo, tanto do Inter quanto do Grêmio, vamos dar um exemplo assim, porque a gente está falando bastante aqui da dupla Grenal, né? Mas quanto à fase, tu vê um jogador assim, um time do Grêmio que está numa fase maravilhosa e daqui a pouquinho muda a chave, perde duas, três partidas, já vem a imprensa, né, fazendo a crítica, o jogador parece que ele esqueceu de jogar, parece que ele desaprendeu, não, é que ele perdeu a confiança. Assim como acontece no Inter também, muitas vezes, um mesmo time praticamente, é que nem o Inter foi vice-campeão com o mesmo time e no ano seguinte não foi para a final do Gauchão, com o mesmo time, que foi vice-campeão brasileiro. Então, é a confiança daquela situação tal, que precisa... E o jogador que perde essa situação da confiança para depois resgatar, ele demora um certo tempo. Isso tem que ir trabalhando, eu lembro que a gente já comentou, né, Yesh, do por que em 2018 o Luan simplesmente perdeu, deixou cair o futebol dele. Aí a gente comenta que pode ser porque ele não foi convocado para a Copa do Mundo. E aí agora a gente comentou, né, o Marcelo trouxe a informação que o Veiga não foi convocado, a confiança já baixa. O Luan, Marcelo, na sua opinião, pode ter sido isso ou o Luan tem outras coisas também que envolveram? Ah, eu acredito que tem outras coisas também, tá, assim, da parte do Luan. Isso, por exemplo, pode ser que venha acontecer isso com o Veiga, se ele não for convocado, pode ser. Mas o que acontece? São dois jogadores, claro, de características diferentes, porque, por exemplo, o Veiga... ele é muito mais solidário à parte tática do time. O Luan já não era. Então, o Luan foi o melhor jogador da América, quando o Grêmio ganhou a Libertadores, né? E foi para as Olimpíadas, foi campeão, e depois não foi mais convocado. Depois não foi mais chamado, não foi mais utilizado, entendeu? E aí, daqui a pouquinho... Aí entra as outras coisas, que não vale a pena a gente comentar aqui, né? Mas entrou outras coisas que acabou que...
isso atrapalhou ele no clube, né, na parte no Grêmio, até ele perder espaço, né? Aí ele foi pro Corinthians e não conseguiu se achar, né? Então, ainda não conseguiu achar e dificilmente, pela característica dele, ele vai achar o futebol dele. Por causa do jeito dele de jogar. É que nem aconteceu com o Jean-Pierre. O cara é um talento. O cara é um talento. E hoje ele tá na reserva do Avaí. Tu tá entendendo? Pois é, cara. Era um talento. E o Grêmio, na época ali, o Grêmio perdeu dinheiro de ter vendido ele quando ele tava no... Sabe? Podia ter ganho dinheiro, porque era certo que ia acontecer aquilo ali pelo modo como ele joga, pra ele jogar, tem que ter um treinador que confia muito nele pra deixar ele livre e solto sem ter uma parte tática. E hoje em dia, o futebol de hoje em dia é muito tático. O futebol de hoje em dia é aquela coisa assim, se tu não marcar... Imagina, tu pega assim, ó, eu, por exemplo, joguei com o Romário no Flamengo. Entendeu? Sim. O Romário não voltava pra marcar. Hoje tava dando o jogo da seleção brasileira. Por exemplo, o Gabriel Jesus, que não vinha fazendo gol há muito tempo, e tava jogando de 9 de atacante, ele tinha que estar lá atrás na marcação. Às vezes ele tava lá na defesa. Lá na grande área de defesa, fazendo a marcação. Da onde que o Romário ia fazer isso? Da onde que o Ronaldo ia fazer isso? Nunca. Da onde um Pelé ia fazer isso? Nunca. Né? Então, hoje em dia, a parte tática ela é muito mais evidente, e aí isso acaba tirando um pouco do talento. Né? Então, aquele cara que só tem o talento e não tem a parte tática, ele já não consegue jogar. Ele tem que ter... Verdade. E aí, muitas vezes, tu vê o cara burocrático que só tem a parte tática e não tem o talento, mas esse cara tá jogando. Verdade. Faz um simples, né? Com feijão com arroz e resolve tudo. E falando nisso... o Messi é um jogador que todo mundo critica no PSG, que ele não marca, né? Mas ontem, ele marcou lá atrás com a seleção argentina, tá ligado? Ou seja, o cara teve que voltar atrás, entende? Sim. Afinal, então... Mas é assim, ó, aí entra uma escola diferente de mentalidade. Ele foi criado dentro da escola europeia, né? Tu pega aí o Messi, que foi... imagina, tá no auge e vai encerrar a carreira dele no auge, isso é fato. O Cristiano Ronaldo é outro que, quando encerrar a carreira dele, vai encerrar no auge. Eu vou dar um exemplo muito simples de alguns jogadores, mas o Jun, que era e ainda é o ídolo de todos esses, que é o Ronaldinho. O Ronaldinho é o ídolo de todos esses. Verdade. E o Ronaldinho foi o time de uma era que vinha de Pelé, tal, Zico, tudo mais, para ela, a era de hoje em dia de Cristiano Ronaldo, de Messi, de todos os outros, de Neymar, que vem tudo que vem depois. Então, todo mundo se espelhou naquilo que o Ronaldinho começou a fazer, coisas que outros não faziam. Então, o Ronaldinho... Só que o Ronaldinho, o objetivo dele... foi campeão, ele foi melhor do mundo. E depois não teve mais. E não teve mais aquela coisa assim de, eu quero manter, eu vou manter. Não, e o brasileiro, ele quer curtir, ele não quer se manter lá no topo, entendeu? Parece que depois que ele chegou ali, já tá satisfeito, já tá bom, já tá, sabe? E eles não, a mentalidade dele, por isso que o Messi hoje entende o compromisso e a responsabilidade que ele tem hoje de contribuir. E ele entende, como ele entende muito dessa parte tática, ele sabe assim, não, só o meu talento hoje não vai adiantar. Eu não vou mais ser o Messi somente com o meu talento. Então hoje eu tenho que ser o Messi com o meu talento e ainda ajudar na parte tática, na marcação também, entendeu? Então isso ele faz muito bem, coisas que muitos craques nossos não fazem, né? Infelizmente. Sim, cara. A prova... Que aula. A prova do que o Marcelo falou agora sobre o brasileiro, né? 94. Brasil, quem foi o melhor do mundo? Romário. No outro ano, 95, ele para e tipo, vou voltar pro Rio de Janeiro. Tá de boa. Exatamente. E voltou mesmo. Sim. Ninguém segurou ele no Barcelona. Sim. E era complicado, porque muitos jogadores, e hoje eles se arrependem, eu já vi com o próprio Romário falar isso, Edmundo, próprio, vou dizer um outro, o Adriano Imperador. Tu tá entendendo? Todos eles, a vontade deles era jogar no Brasil. Assim, não, como pode? Naquela época, tu jogar na Europa, podendo ser... por exemplo, o Romário poderia ter sido bola de ouro.
Poderia. É. Fácil. Mais de uma vez. Sim. Né? O próprio Adriano poderia ter sido. Então, quer dizer, sim, esses jogadores, eles preferiam vir jogar no Brasil para ir no Rio de Janeiro. Não era jogar no Brasil, era jogar no Rio de Janeiro. Né? Então, eles queriam era o Rio de Janeiro. Então, essa educação tática e dessa coisa assim de pô, pera, você é um jogador de alto nível, eles não conseguem ter. Então, em outra vez eu estava falando até para os professores aqui da PUC ali, né? Eu tinha dado uma palestra uma vez ali para eles, e aí um me perguntou assim, ah, o que precisa para ser um jogador de futebol hoje em dia? Né? O que precisa ser? E aí eu falei, olha, 95% de transpiração e 5% de inspiração. Antigamente, era muita inspiração. Antigamente, tu sabia quem era o 8, o 10, o 7, o 9, de todos os times do Brasil. Hoje, tu não sabe. Verdade. Hoje a gente não sabe do nosso próprio clube. O clube que a gente torce, a gente não sabe. Pô, vem cá, quem é que é o 10 ali? Quem é que é o cara que... Sabe, tu não tem, porque a característica hoje é diferente. E aí eu falo que, hoje em dia... Se tu não tiver uma parte tática, tu não consegue jogar. Tem muitos caras que fazem testes, assim, por exemplo, eu trabalhei na base do Inter ali, e aí ia muitos meninos para fazer teste na época ali. E um menino técnico não passava. Agora o menino velocista passava, mesmo ele não tendo técnica. Então na cabeça do pessoal, assim, é mais fácil botar uma técnica no velocista do que eu botar uma velocidade num cara técnico. Caraca, não, tá entendendo? E aí isso acabou que o futebol ficou mais burocrático, né? No sentido de ter muitas jogadas. E isso tudo muito por causa também dos treinamentos. Por exemplo, na base do Inter ali, agora eu vou falar uma coisa que eu vou comprar uma briga, mas sim, na base do Inter ali, tinha uma na hora que eu fui pra lá, tinha uma cartilha lá que dizia assim, ó, os diretores botaram... Aqui não pode fazer, não pode abrir o campo, só pode fazer treinamento de campo reduzido. Aí o pessoal colocou assim, tá, mas a gente estamos com um problema aqui, porque nos últimos 4 jogos tomamos 5 gols de cabeça, não fizemos nenhum na competição, se não fizeram porque vocês não abrem o campo. Porque se vocês trabalham só campo reduzido, aí é um, dois toques. Tu tira muito a criatividade do jogador. Como é que... Aí vai chegar no jogo, tu quer que o jogador drible, mas no treinamento só trabalhou um toque, dois toques, como é que pode? Não tem como. E aí tu quer que o cara tenha um tempo de bola, o zagueiro tenha um tempo de bola, se tu não trabalha aquilo ali, se tu trabalha a bola no chão com um campo reduzido. Então isso vai dificultar para que o jogador tenha o tempo de bola, tanto defensivo como ofensivo. E isso aí é uma coisa que é muito complicado, porque... Se tu parar para analisar, principalmente aqui no Sul, Inter, Grêmio, são poucos ex-jogadores que trabalham dentro do clube. Entendeu? O cara que não é o cara que, por exemplo, vocês dois, vocês entendem de futebol. Entendeu? Só que muitas vezes a parte teórica, mas a parte prática de como tu vai bater na bola, como tu vai enquadrar um corpo, como tu vai fazer um movimento, isso é quem trabalhou o tempo inteiro, viveu aquilo ali, entendeu? Sim, o cara pode jogar uma pelada, qualquer um joga, mas jogar em alto nível é diferente. Então hoje não existe mais o peladeiro de antigamente. Por exemplo, antigamente o jogador profissional era um peladeiro. Era o boleiro, né, na época do boleiro. Hoje não, hoje tem que ser um atleta de alto nível. Então essa situação de excelência de atleta de alto nível é dos cuidados do corpo, cuidados da mente, cuidados da parte técnica. Tá? Antigamente eu saía de férias, mas pegava 20, 30 dias, cara, eu não dava uma corrida. Então, quando voltava, eu voltava zerado. Eu ia para as férias e eu não dava... Ou não corri um dia só para... Claro, correndo para bater pelada, para brincar, mas de fazer treinamento, nunca. Hoje não, hoje o jogador ele tem que terminar a temporada, ele tem que pegar com o seu próprio personal e manter fisicamente. Porque quando ele voltar, ele tem que estar em alto nível de novo, porque a competição já começa logo em seguida. É. Não tem aquele tempo de 30 dias de preparação para começar uma competição. Não tem. Tem que postar nas redes sociais, senão o povo vai criticar que ele não fez vai nada. Vai criticar que ele ainda não fez nada. Postar. Se e não postar, tá ligado? Sim. E é que nem eu falo assim, ó, na minha época, como não tinha rede social, né? Claro que daí fica ruim, porque
tem muitas coisas que ficaram perdidas, né? Tipo, sim, imagens, isso, aquilo, lances, né? Uhum. Então, quer dizer, e até também a parte de, por exemplo, parte financeira também, né? Porque, por exemplo, hoje em dia, o que o jogador ganha hoje em dia, eu falo que não assina era errada, né? O que esse cara ganhou hoje, né? É diferente do que ganhou naquela época. Mas, porém, o outro lado, dentro da situação que a gente estava falando, era só eu falar assim, não, eu corri. Mas como é que vai provar? Não tem como eu provar que eu realmente corri, também não tem como ele duvidar. Então vai depender de como eu vou depois desenvolver no campo, entendeu? Mas, mas hoje, aí como tu falou, hoje em dia não, cara, tem que ir lá apostar, mostrar que tá fazendo isso, aquilo e tal. Sim. E tem que ser um atleta de alto nível, né? E outra coisa, cara, hoje em dia, tudo antigamente não tinha internet. Pra gente saber uma coisa do jogador, a gente tinha que ler revista, ler entrevistas em revistas para saber um pouco do jogador seu preferido, tá ligado? Para ver uma foto diferente, porque geralmente as fotos eram uma foto para todas as imprensas, para todas as revistas era a mesma foto, tá ligado? Você não passa a não ver o jogador direito. E hoje em dia, com essa internet, com essa com a tecnologia de hoje em dia, a gente pode conversar assim, tá ligado? Conversar com ex-jogadores, conversar com os jogadores atuais. Você consegue, sabe, trocar ideia, ver o que está acontecendo com o jogador, ver o que ele faz, tá ligado? Mesmo que a gente não queira, mas eles têm que fazer pra gente ver, tá ligado? Sim, isso é verdade. E hoje em dia, além dessa situação toda que tu colocou, é o único modo do torcedor se aproximar do jogador, principalmente do jogador atual. O jogador atual, na minha época, por exemplo, eu podia. Um grande abraço pra vocês aí, cara. Uma muito boa obrigado, noite aí pra vocês. Muito obrigado. Valeu. E sucesso aí pra vocês aí no podcast, que é bem bacana, cara. Conversa bem agradável. E quando precisar, tamo aí. Só chamar. Tá bom. Beleza. Muito obrigado. Valeu. Um abraço. Valeu. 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 Forte abraço aí. Até a próxima. Até a próxima.